A gente vai falar hoje aqui sobre técnicas de front-end para aplicações Django. É, deixa eu me apresentar. Bom, meu nome é Raio Max, eu sou desenvolvedor front-end na Yakus, que a gente trabalha lá com, com Python e Django principalmente. E um dos nossos carros-chefes é o, o Ops, que é um projeto patrocinado pela empresa, mas é um projeto open source, que é um CMS. É, então a gente trabalha principalmente com portais de conteúdo. E o que envolve uma infraestrutura muito grande de back-end e também muita coisa de front-end, porque tem muitas páginas e tudo mais. E, e como a gente sabe, questões de performance não estão só relacionadas ao back-end da aplicação, mas também com o front-end da aplicação. É, eu sou front-end, mas eu não vou falar sobre é, colocar ponto e vírgula no JavaScript, <laughs> que isso é bobagem. Vou ser um pouco mais prático e rápido aqui. É, e coisas, vamos falar sobre coisas que, que, que não são tão complicadas de serem feitas na aplicação, mas que já melhoram é, a organização do código. Bom, por que, que tudo isso é importante? É, eu listrei quatro fatores sobre, é, sobre a importância do front-end nas aplicações Django. Essa importância que a gente dá para o front-end em aplicações feitas em Django. É, uma delas é a performance, porque. É, cerca de 80% a 90% do tempo de carregamento de uma página se dá por conta é, das, das coisas que acontecem no front-end: é, tamanho de imagem, compressão de JavaScript, é, performance do JavaScript, performance do CSS, compressão no, no HTML, compressão nas páginas e arquivos servidos com gzip no Nginx, esse tipo de coisa. É. É, por conta da manutenção, é, a gente. Começou a desenvolver o OPCMS lá na IACOS e a, o primeiro projeto nele foi o, foi o vírgula, o portal vírgula. É, e a gente teve muito problema com manutenção de código. A gente tinha centenas de templates, centenas de H, arquivos é, CSS, centenas de arquivos de JavaScript, e para dar manutenção nisso virou um, uma tortura, porque a gente não montou uma arquitetura. É, nessa parte que é a parte de front-end, o back-end foi tranquilo, mas a parte de front-end ficou muito bagunçado. Fazer uma alteração hoje é meio que um pesadelo. Um cara chega lá hoje, ele faz algumas coisas só na base do find replace, porque há muitas coisas bagunçadas lá. É. Um outro motivo é pela escalabilidade, torna mais fácil escalar, criar coisas novas na, na, na aplicação quando a gente tem um front-end bem, bem organizado, bem otimizado as coisas lá. Então, também faz parte da escalabilidade da aplicação e a organização do código, porque é complicado mexer em coisa bagunçada. Né? O Django já tem toda aquela estrutura bonitinha de apps, sub-apps e tudo mais, mas a parte de front-end fica meio bagunçada. A gente joga as coisas estáticas na parte estática e os templates faz de qualquer jeito. Isso não é bem assim que deve funcionar. Bom, vou dar aqui algumas dicas gerais de apps em Django. Apps, qualquer app web que são coisas que que serve para qualquer lugar e depois algumas dicas mais específicas de Django que é para a gente organizar projetos em Django bom menos requisições aumenta o tempo de carregar diminui o tempo de carregamento da página quando menos requisições você tiver ao servidor mais rápido a página vai carregar como a gente consegue isso é, com CSS sprites é, arquivos é, CSS e, e JavaScript minificados e combinados, os arquivos JavaScript combinados em um só, os arquivos CSS combinados em outro arquivo. E Data URIs, que é quando a gente pega pequenos, pequenas imagens, por exemplo, um bullet numa lista, em vez de colocar uma imagem lá para cada item da lista, a gente gera um código base64 base dele. E coloca direto no CSS, que ele vai ser cacheado e servido como texto normal. Então a gente já diminui a quantidade de requisições e, e melhora a performance dessa parte. É, arquivos menores, que foi o que eu falei também, né, que fa eu acabei falando aí. Minificar o JavaScript e o CSS dá para concatenar o HTML também, tem existe Middler né, que faz isso no Django já, que a gente consegue parsear o HTML e já passar, e servir ele já comprimido e habilitar o gzip no servidor. Provavelmente, é, é, pode ser no Nginx, você habilita lá e serve os arquivos gzip, Você consegue de 20% a 30% de compressão de arquivo, dependendo do tipo de arquivo. Então, isso torna o carregamento da página bem mais rápido, diminuindo o tamanho deles. Né? Outra coisa é colocar cada coisa no seu lugar. É, JavaScript no, no, no final da página, sempre no final do HTML, antes de fechar a tag body, e o CSS no começo. O que, que acontece? Quando o JavaScript é carregado no início da página, ele bloqueia o carregamento. Até ele ser carregado, a página não é. A página fica lá parada. Então é carregar todos os, os JavaScripts, um por um. Quando você coloca ele no final, a página carrega sem o JavaScript, depois ele é carregado, e aí as funções dele são executadas. O, H, o CSS é mais legal a gente colocar no topo, porque aí não é muito útil o cara ver a página toda bagunçada. Né? Então, de acordo com o que o CSS vai carregando. Ele vai tendo é, é, essas a página já carregada já lá. Bom, outra coisa, é não misturar as duas coisas JavaScript com as tags do Django. É, o, a, a linguagem de template do Django muita gente não gosta, acha limitada. Acho que podia ter poder escrever código Python lá. Eu já não acho isso. Eu acho que é bem tranquilo assim, porque a gente precisa fazer, não dá tanto trabalho. É, mas uma coisa que eu não gosto é quando a gente encontra no código esse tipo de coisa assim, ó código JavaScript no meio da aplicação lá, do HTML, e o cara coloca aqui, mistura uma variável de JavaScript com uma coisa que vem do template do Django. Isso é foda, porque a gente não consegue é, desacoplar esse JavaScript da página. Ele fica dependente daquela página. O que a gente costuma fazer é usar data-attributes, que seria dessa forma. Aumenta um pouco, mas fica bem mais bacana. Você coloca os data-attributes no, no elemento que você quer, por exemplo, o body. A gente coloca o page-title, page-url, Lá ele recebe esses, esses parâmetros do Django porque ali é template do Django e esse JavaScript aqui pode ficar no arquivo externo e aí lá a gente pega com o atributo data do jQuery pegar isso com JavaScript também é bem simples JavaScript puro é, e aí a gente pode mudar a página e tudo mais porque é bem mais, bem mais tranquilo fazer assim bom algumas dicas de template aqui é, quando a gente está desenvolvendo a gente precisa muito de elementos fakes lá para a gente ter uma lista de produtos então, a gente pode fazer percorrendo uma string lá, ó, vazio, cada item dele ele vai gerar um item de uma lista lá. Isso é muito útil na hora que você estiver prototipando a aplicação. É uma lista de notícias, uma lista de produtos, um menu, não sei. É bem interessante. Aí você usa e tem o item disponível, que não é muito útil na maioria das vezes, mas aí você consegue ter o loop e gerar aqueles itens de forma, forma aleatória, para não precisar ficar copiando e colando 300 LI numa, numa parte. É. Outra coisa é usar o Contrib Web Design do Django, que é, é bacana, mas eu não, não curto muito porque o projeto vai crescendo, a gente vai ficando desatencioso com aquilo ali. No final das contas, ele fica lá no projeto, nos settings, nos templates. Em alguns lugares do site vai aparecer um Lorem Y lá que a gente não, não tem tanto controle. Né? Então eu não gosto muito de usar, eu prefiro usar o, o gerador de textos aleatório do do próprio editor, sei lá, do, do Sublime Text e tudo mais. Então, é uma coisa presente no Django, é, poderia ser melhor, só tem essa opção lá do, de gerar é, lorem ipsum, podia ter, sei lá, placeholders demais, alguma coisa do tipo, mas não tem. Então, não, não, não gosto muito, mas é uma opção do Django. É, outra coisa é a template tag with. Com ela, a gente consegue duas coisas que eu vou mostrar aqui. Uma delas é concatenar strings, é, o que pode ser útil quando a gente precisa passar parâmetro de algo. É, no OPS, a gente tem essa template tag aqui que foi mostrada na outra palestra, que chama get container box Nesse GetContainerBox, a gente passa um, um, um string para ele, que seria o nome, o slug do, do, do box no, no banco de dados. Então o que a gente fez aqui? Costuma fazer lá algumas coisas no template do, do Django. A gente usa a, o template filter ADD lá e a gente passa um prefixo para o slug que já vem no canal, na, na variável do Django que vem, e a gente concatena. Então fica assim, nome do slug, traço, pull. E isso a gente passa para o getContainerBox do Django. E aí é bacana, porque nesse contexto aqui, dentro desse bloco do if, a gente tem essa, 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 variável, essa string. E aí a gente pode usar para várias coisas. Nesse caso aqui, a gente usa especificamente para chamar um box. É bem, é bem interessante, porque a gente consegue ter, sei lá, em qualquer canal que vier, a gente consegue pegar a enquete específica daquele canal, que pode acontecer, que acontece bastante no, no, nos nossos projetos. É, outra coisa é para diminuir o acesso ao banco de dados. Se você tem uma variável que você acessa muitas vezes, ela, ele serve como uma espécie de cache. Você usa o if aqui, aqui é um exemplo mesmo da documentação do Django, a gente salva a quantidade de itens aqui nessa variável total, e usa aqui dentro do bloco, ó, total, total. Se a gente não usasse o if e usasse direto essa variável aqui, seria um acesso ao banco, outro acesso ao banco. Então, aí já, já, já diminui um pouco o acesso e já melhora a performance da aplicação. Bom, outra, outra coisa que é interessante a gente usar são, é, são parâmetros nos includes que a gente faz. É, geralmente, quem desenvolve portal e tudo mais, tem, muitos bloco, tem padrões de blocos, né? Geralmente, o mesmo padrão é, exibe conteúdos diferentes. A gente pode ter uma lista de notícias na página de esportes e uma lista de notícias similar, com estrutura igual, código igual, só que conteúdo diferente e um título diferente. A gente pode ter aqui mais notícias de esporte e últimas notícias de moda. O que a gente pode fazer? Cria um, um template separado. E passa parâmetros para ele. E lá a gente usa essas variáveis. Aqui no caso o title, para usar últimas notícias. E object list a gente passa a variável last news que a gente teria nesse contexto aqui, caso fosse uma página. É, com isso a gente consegue gerar conteúdo dessa forma. Assim. A gente tem aqui a lista de notícias e lá em cima o título. Se fosse para outra página, a gente poderia usar mesmo, o mesmo bloco e, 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 fazer, e, e passar outro título e outro, outro contexto de... de Outra query set aqui no caso. Bom, é, outra coisa bacana aqui é a gente poder usar mais de uma coisa, é, mais de um filtro e tudo mais no Django. Aqui a gente pode usar dentro de um, de um for in. Aqui eu estou usando é, basicamente um fake elemento aqui, mas não, não precisa ser isso. Pode ser uma lista comum e tudo mais com a query set. E aqui eu faço um for loop para dividir e colocar algum código lá que faça alguma coisa. Nesse caso, o que, que eu faço? A cada quatro elementos, eu fecho o L e abro o novo. Então, eu fecho um bloco de lista e abro outro bloco de lista. É, isso foi bem interessante de usar aqui na, na home do, do, do portal vírgula, porque a gente tem esses dois boxes aqui, um ao lado do outro. Aqui tem um outro tipo de box. Aqui embaixo a gente tem os mesmos boxes lá em cima. Então, o que acontece? O Ops passa para a gente a lista dos boxes da home, a gente começa a percorrer lá do primeiro, aí verifica: passou um, passou outro. Aqui eu vou fazer isso. Aí eu coloco aqui, chamo outro box e dou continuidade aqui. Isso é bem útil quando se tem é, conteúdo intercalado com, com publicidade, que é muito o nosso caso. A gente tem vários itens, aí insere uma publicidade e a gente tem, tem muito disso aqui. Bom, e aqui algumas ferramentas que a gente pode usar para melhorar isso. Para prototipar, a gente pode usar algum desses frameworks, Twitter Bootstrap, acho que todo mundo aqui usa. Que é isso, gente? Não, Twitter Bootstrap é bem conhecido. Tem o um Foundation que a gente começou a usar agora no último projeto, essa adora lá o Foundation. Ele é mais um pouquinho mais complicado, mas também é muito mais poderoso. É, tem o um Flat UI, que é você que precisa fazer uma coisinha mais leve. Ele é baseado no Bootstrap, só que ele tem o UI Flat, que é o que está na moda hoje. Né? Tem o HTML5 Boilerplate, que é uma base de HTML, mas ele não, não ajuda tanto. Ele é um base para quem quer começar do zero. E você pode usar ele em conjunto com outras dessas ferramentas aqui, para prototipar de aplicações. É, para performance, a gente pode usar a app Django Compressor. Que você consegue comprimir HTML e CSS, só que ele usa como dependência o Node, então por baixo ele roda lá o Node para gerar, alterar no template. É, o Grant.js, que ele serve para automatizar várias tarefas de front-end, é, minificação de arquivos, qualquer, qualquer tipo de coisa, rodar CSS e o JS Lint. É, só que aí você teria que ele é mais ou menos um fabric para a parte de front-end. no seu fabric na hora do deploy você pode chamar as tarefas do grunt, é, o Smush It, que é uma ferramenta do Yahoo para a compressão de imagens, porque aí você diminuiu também o tempo de carregamento da página com isso. É, o CSS lint e o JS lint são duas ferramentas de de comando que você consegue verificar se tem erro. Seria um, um pep-8 do, do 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 JavaScript, mas não é bem isso. Seria JavaScript não é igual Python, <laughs> tá, E algumas coisas aqui interessantes aqui. É, 26 técnicas de otimização. Tem esse primeiro link e esse segundo link são de dicas do, do site do Yahoo. É, é uma palestra bem básica, bem introdutória, mas são coisas que realmente atrapalham a vida de quem está chegando num projeto que não é tão bem organizado. Então é, é isso. Alguma pergunta? Alguém? Não. Então é isso. Obrigado.